Oi meus amores, começando mais um vídeo aqui pro meu canal e no vídeo de hoje eu vim aqui mostrar eu fazendo um frango ao forno e vou mostrar cada detalhe aqui pra vocês, né? Eu já gravei uma parte colocando os temperos no liquidificador e agora eu tô aqui dando mamar pro meu filho e aí depois eu volto pra terminar. E aí o frango está na bacia com limão, e aí depois eu lavo e coloco os temperos dentro, e aí deixo um pouquinho, né, pra pegar o tempero, e aí depois eu coloco no forno, e aí eu espero, e aí depois eu vou também esquentar o arroz e o feijão, né, que já está pronto, é só esquentar, e é isso. Acompanha aí, já deixa aí seu like, se inscreva no meu canal pra me ajudar, e eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, e acompanha aí e roda a vinheta. Hey, hey. Hey. Então, meus amores, coloquei ele aqui agora no carrinho, né? Pra dormir. E aí, agora eu vou fazer o frango. Aí, eu deixei o frango com a pelinha normal, porque quando faz no forno, fica uma delícia. Daí, tá aqui... Não sei que tinha lembrando. Daí, tá aqui no limão. E aí, depois eu lavo. E aí, eu vou bater todos os temperos no liquidificador. E eu vou mostrar aí pra vocês, acompanhei tudinho, eu vou lavar a forma, porque eu fiz o mesmo frango ontem, aí eu vou fazer hoje de novo, porque ficou muito bom e eu gostei, e eu vou comer de novo porque eu quero, né? Daí eu vou lavar a forma, vou bater todos os temperos, e vou lavar o frango e colocar o tempero no frango, aí eu deixo um pouquinho, depois eu coloco no forno, enquanto isso eu vou esquentar o arroz, o feijão e tal, e vou fazer o que precisa ser feito hoje. E acompanha aí. Low-key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. Told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved, 'cause I never wanna play happy families. Então, gente, eu vou deixar pra bater depois, mas eu ia deixar pra bater depois pra não acordar a criança, mas já tá acordado. Olha a cara dessa criança, minha gente. Eu vou agora lavar aqui, espero que não chove. Vou lavar aqui, né, a forma e deixar pra bater depois, né. Seeing eyes of mine, what do you feel? Aí agora eu vou bater os temperos, já lavei o frango. Tá feio demais, olha, Maria. Aí eu coloquei aqui alho, cebola, pimentão, sazão de carne, porque eu não tenho de frango, e coloquei colorau também, vinagre. Aí agora minha cunhada vai esperar, porque ela tá lavando roupa, e eu vou bater aqui. E Gabriel que não acorde também. Amor, vem me ajudar. Obrigada. Tá bom? Não. Não. Dá trabalho, mas vale a pena. Vai. O bonito acordou, né, bonito? Vai dormir, menino. Sono de gente mentiroso. Ô, gente. O que foi, mamãe? O que foi? Pô, vai desistir de... Eita, que eu falei errado. De copiar essa receita sonhando.
Ainda tem, velho. Ai, mas tá bom, vai. Enfim, gente, se vocês conseguirem bater mais que isso, vocês batam, eu não consegui. Então vamos lá, né? Liga a máquina, só calma aí. Chega. É. Tirar mais a água. E eu vou tirar. Obrigada, viu? Isso é da hora. beside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong. Enfim, gente, fica assim, né, na forma. E aí eu vou colocar lá, quando tiver ficando pronto, aí eu vou mostrando pra vocês como que fica. Prontinho, meus amores, esse é o resultado do frango. Sério, ficou uma delícia, demais, demais, demais. Super recomendo fazer em casa. E foi esse o vídeo. Então foi esse o vídeo, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aí seu like, se inscreva no canal. Me segue também no Instagram. E eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. E até a próxima!